quero, renego pensar que seja tão cego por outra que me não veja. Nenhuma espera por ti como eu espero, e não consinto que alguma te queira mais do que eu quero. Não quero perder-te longe tal sorte, pois ver-te com outra seria a morte. Tu lero todo e qualquer sofrimento, mas o teu desprendimento, porque te quero, não quero, só quero é que tu sejas só. Pois considero que não há mais do que um céu, e desespero, presa de fundo receio, que a força com que te quero, nem sei, amor, se te odeio. Estás a faltar. Pois, meus senhores, muito boa noite. Tenho a honra de vos apresentar o meu irmão gêmeo. Diga boa noite. Boa noite. Gêmeo, quero dizer, o meu complemento. Isto é, o meu sexto sentido. Eu vejo, ouço, cheiro, apalpo, gosto. Também eu. Calma, silêncio. Ora, recapitulando, cheiro, apalpo e gosto. Bom, ora, é essa faculdade que nós vamos revelar a vossas excelências. Ora, diz lá, que horas são no relógio daquele cavalheiro? Aquele? Tem o capachinho. Desculpe, vossa excelência, não há maneira de ter juízo. Vamos a ver, que horas são no relógio daquele cavalheiro? Então, não responde. Estás a comprometer-me. Vê lá bem o que vais dizer. Que horas são? Nenhuma. Nenhuma? Não tem relógio aquele cavalheiro? Tem, mas está parado. Parado? Para isso levaste tanto tempo. Pudera, tive de ir ver ao Monte Pio. Tás, nem mais um pio. Vossa Excelência, mas é que eu enfim estava empenhado. Pois é. E o relógio também está. Vai buscar um táxi. Não percas o teu tempo. Tu bem sabes que Ana Maria não é para essas coisas. E por que não? Alguma vez tem de ser a primeira. Tu? Oh, filha, vai para um convento. Ah, é verdade. Já não me lembrava que Ana Maria quer e não quer. Pois é. Tu não vês o namoro dela com o ventrilo? Queres coisa mais platónica? Parece que tens inveja. Queres dizer com isso? Nada, minha filha. Não te exaltes que não vale a pena. A revista acaba hoje e tão cedo não torno a incomodá-las. A mim não me incomodas nada. Nem a mim. Ora, ainda bem. Adeus, pequenas. Boa noite. E divirta-se.
Você foi a única pessoa que pensou no dia dos meus anos. Muito obrigada. Não tem nada que me agradecer, Ana Maria. Só lhe peço que me dê licença que eu penso sempre em si. Por que não? Adeus, Miguel. Adeus, Ana Maria. Está lá? Diga. Boa noite, Sr. Alfredo. Há alguma coisa para mim? Um momento. Calha bem, é consigo. Comigo. Está? Sim, sou eu. Então, o que foi isto hoje, paizinho? O que foi? O que foi? Ah, sim, é que não te fui buscar porque estou aqui numa conferência com um banqueiro. Não, não. Juro que estou num banco. Sim, mas é que hoje há serão. Que será? Serão, minha filha. Sim, trabalho noturno. Pois é. Está bem, paizinho. Já percebi tudo. Até logo. Adeus. Até logo, filhinha. Mas escuta cá. Tu dás-me a tua palavra de honra de que essa combinação não falha? Eu dou-te a tua e, se quiseres, até te dou a minha. Palavra de honra que isto é garantido. Então explica lá. É muito simples. Vamos fazer uma vaca de 100 escudos. Tu dás os 100 escudos. E tu? Eu dou o palpite que vale 3,500. Achas pouco? Mas não percebo. Não tem nada que perceber. Tu pegas nessa ficha... Pegas não, larga. Ou isso. Largas essa ficha de 100 em cima do 17. E porquê há de ser o 17? Porque não pode ser outro, segundo os meus cálculos. Ora, repara bem. Quantos meses tem o ano? 12. Quantos são hoje? 6. Perdão. Quantos são ontem? 5. 5. 12 e 5, 17. Agora, mais 17. 17, 17 são 34. Tira metade. 17. Sabes que isto é matemático. Mas espera lá. Que idade tens tu? 40. 40? Não digas mais. Esta semana tem 7 dias. 47. Faltam 2 minutos para 1:47. Não há tempo a perder. Está cá a ficha. Está cá a ficha. Tens 2 minutos para ganhar 3,500. Está bem, mas olha aqui a última e eu tenho medo. Que medo? Não sejas bota de laço, isto nunca falha. Seja o que Deus quiser. Não tenho nem mais um tostão. Ai, é verdade. E dinheiro para o comboio? Não te rales, homem. Vamos de automóvel. Ora, mãe. Eu não te dizia. Garantias que era o 17, afinal saiu 32. Como foi tua? Minha. Perdeste a oportunidade. O meu cálculo era para 1:47. Jogaste a 1:49, já vê. 2 minutos da matemática é muito importante, homem. E agora sem vintém e a pé até Lisboa. Ora, a pé. Arranja-se uma boleia. Vais ver. Ainda é mais difícil que sair o 17. De egoístas. Paizinho, o café está na mesa. Bom dia, Anitta. Bom dia, paizinho. Já veio o correio? Já, mas não trouxe carta. Não. E já está a fazer bastante falta. Aqui há gato. Sim, porque a tua tia não se costuma atrasar. Pois é. E então agora que estamos atrasadíssimos. E é no merceeiro, é na renda da casa, é no padeiro. A propósito, padeiro. Onde é que estiveste ontem à noite que vieste para casa tardíssimo? Tardíssimo? Só agora. Quando entrei, a tia porteira me disse. Bom dia, Sr. Carlos. Não disfarces. Diz a verdade. O que estiveste a fazer? Estive a trabalhar. A trabalhar? Paizinho, que é isso? Mas tu estás com febre. É melhor ires ao médico. A trabalhar, sim. E olha que não suei pouco. Fartei-me de dar à perna. Não é possível. Estivemos a ver se resolvíamos este problema da falta de dinheiro. Estivemos. Já sei.
Andaste com o Aldrabão do Elias. Aldrabão? Não digas isso. Olha que o Elias é um grande camarada. Ah, tem-se visto. Naturalmente descobriu mais algum processo para derreter o dinheiro que há de vir do Brasil. Oxalá. É sinal que o dinheiro chegou. Paizinho, tu continuas a ser o mesmo. Às vezes chego a pensar que a mãe teve muitas razões para se afastar de ti. Esse teu feitio gastador, o hábito de não fazer nada. Alto, não foi por isso. Tu sabes muito bem que tua mãe nos abandonou no dia em que viu sair o piano a pau e corda a caminho do prédio. Esta é que é a verdade. Ah, e achas pouco? Que diabo, se nenhum de nós tocava, assim ao menos sempre deu algumas notas. Vê lá, deve ser a carta da tua filha. Com diabos com os meus óculos. Esta agora... É o aviso para pagares a taxa da emissora. Sim, senhor. Bonito programa. Olha, vende-se o aparelho. O quê? Tão bem? Pudera. Está escrito que nesta casa não pode haver música. Nem sem fios, nem fiada. Servido? Obrigado. Bom promete. Mais fica. Estes ao menos não fazem cerimónia. Vá, Jeep. Pouquinho, é? Pouquinho para não engordar. Então só te esquipa. Olha que depois eu quero ouvir a mano, hein? Joãozinho. Olá. Então, Joãozinho. Ama de borregos. O vale é que não dizes nada a ninguém. Pronto. Agora eu. Oi. Quatro. Sete. Quatro. Um. Está lá. Ai, é você, Miguel. Muito obrigada. Você é sempre gentil. Ora, abóbora, o que é que esse ventrilo quer? Cheira-lhe a comida, não? Sim, sim. Estou a ouvir muito bem, Miguel. Pois olha, não devias dar-lhe ouvido. Eu não sei que demônio encontraste nesse trinca-espinhas que afinal tem só um osso. Sim, a respeito de dinheiro. Tem pouco, bem sei. Mas em compensação é um rapaz sério e com linha. Pois sim, mas para cá vem ele de carrinho. Como? Ah, comprou um casal de patos. Olha, vê lá se os manda já assados. Agora é que eu cheque. Bom dia. Bom dia. Só isto? Só? Veja lá bem, deve trazer uma carta do Brasil. Não tem mais nada. Não, não, não pode ser. Deixa cá ver. Então, aceita. Sou o homem mais feliz do mundo. Vou acabar de almoçar. É servida. Não, Miguel. Já fiz o mesmo. Até logo, Miguel. Isso dos correios. Oh, pai. Não serve nem para entregar uma carta, uma simples carta. Mas se o homem, coitado, não a tem... Não tem, mas devia ter. Para que serve a distribuição? Não é para distribuir? Sim, lá isso. E essa de quem é? Sei lá. Toma, lê tu. Limpeza por aspiração. Parece troça. Limpeza por aspiração a um homem que está completamente limpo. Não é caso para desesperar. Não vem hoje, vem amanhã. Tem calma. Lá, calma não me falta. Como falta é o cheque. Deixa lá, não terrá-las. Hoje é o dia dos meus anos. Oh, diabo, lá me tinha esquecido. Dá cá um beijinho. E por isso não quero maçadas. Vou passar a tarde ao campo.
ao campo e o dinheiro. Vou com o Miguel. Convidou-me a visitar uma casinha que alugou na Porcalhota. Na Porcalhota? Isso é Garganta. Garganta? Sim, ventriloquia. Agora um plintra daqueles com casa na Porcalhota. É verdade. Até vamos levar para lá os patos, as galinhas, o borrego. Olha aí, cá para casa não vem nada? Vem sim, vem o Miguel. Convidei-o a jantar connosco. Era só o que faltava. Não te zangues, paizinho, que eu hoje sou menina pequenina. Vamos ter pato assado. Até logo. Até logo. Miguel, cuidado, é melhor não passar. Boa, anda, boa, até saltas. Ora, aqui tem um palácio. Ai, tão pequenino. Mas ainda cresce. Cresce? Quer dizer, tenciona aumentá-lo. Se um dia... Se um dia? Vamos soltar a bicharada. Agora é que vamos ver se falta algum. Parece que não falta nada. Ora, uma galinha. Pato. Outro pato. Um peru. Aí estou. Ora, bola. Ora, bola. Mas que maneira é essa de receber um amigo? Não faz caso. O que era o correio? E a velha ainda não mandou a massa? Não mandou nada. Quer dizer que a respeito de cruzeiros, cruzes na boca. Tu já foste ao banco? Eu não. Pode ser que não esteja o cheque. Não vês que com o plano Marshall acabaram os cheques ao domicílio? Ah, sim. Não vês que a América devia-lhes muito dinheiro? E os bancos agora estão-se pagando. Para isso é claro. Segurou o papel. Não sabia. Também nunca sabes nada. Se não fosse, eu eras um homem ao mar. Pois sim, mas ainda ontem, por tua causa, perdi aquele dinheirinho que hoje tanta falta me faz. O que lá vai, lá vai. Pensemos no que lá vem. Se quiseres, vou ao banco. Eu sou amigo dos diretores. Sim. Nunca me tinhas dito nada. Sou. Eles, às vezes, quando têm algum negócio picudo, até me mandam chamar. A ti? Olha, ainda outro dia foi preciso sacar um arroz da alfândega. Os direitos eram 200 libras. E o depositante só dava 50 de garantia e 10 barris de melasse. Eu, então, tive uma ideia luminosa. Juntar o arroz ao melasse e fazê-lo entrar com um arroz doce que paga uma bagatela. E entrou? Pois entrou. E o cheque também há de entrar. É dinheiro em caixa. És o homem da Arábia. A propósito, tens aí 20 paus que me emprestes? Eu? Não, estou tenso no encarapau. Bem, deixa lá. Emprestas-me depois sobre o cheque da tia Adriana. Pois sim. Logo, cá trago notícia. Obrigado, até logo. Agora já podemos descansar. A Arca de Noé chegou ao seu destino e os passageiros recolheram ao hotel. E que vai fazer o Noé? Tratar do novo mundo. Começar vida nova. Vida nova? Sim, Anitta. O teatro está para a hora da morte. Os empresários não pagam quando pagam é tarde e a más horas. Mas um dia destes, deixo aquilo tudo, cavalo para aqui e faço-me agricultor. E de que vai viver, Miguel? Da terra, da chuva, da capoeira, do sol. Já fiz os meus cálculos. Quer ver? Olha, daqui a 17 anos já tenho 635 carneiros, 2.147 coelhos, 7.635 galinhas. Olha, só em ovos. Os números já não cabiam no papel. Agora veja. Ei, o que aí vai? Não fale-me mais em coisas sérias. Quero tomar café, chá, licores, conhaque, vermute. O que posso tomar, tomo eu. Muito bem. Dois cinzanos e um pratinho de azeite. Ou com castelo? Como você quiser. Como vê, aqui não falta nada. Nem mesmo a música para as noites de luar. Para os dias de sol, como de hoje. Anitta, por que não canta para tornar ainda mais alegre este ninho de pardal solitário? Os roxinóis não cantam nos ninhos dos pardais. Ah, mas eu dou roxinó por mim. É uma bela ideia. Vamos a ver, Romeu. O que tens tu a dizer à tua Julieta? Que eu tenho a dizer-te só por música. Ah, sou todo ouvido. Música.
quanto mais quero ocultar que te adoro com fervor, mais se lê no meu olhar que só vivo por amor de ti. Não precisas de dizer o que há muito descobri, pois tenho olhos para ver e ler, já li. Sendo assim de mim tem dó, que ser só é triste e cru. Tu não vives nem és só, tens os patos, os perus e o cão. Na gaiola do meu lar faltas tu, meu ai Jesus. Uma gaiola é uma prisão, eu gosto de ar e luz. Ninguém vive só do ar, nem da luz divino dom. E eu não é por me gabar, não sou feio e sou um bom rapaz. És melhor do que ninguém e bonito não serás, mas por mim sei muito bem do que és capaz. Pois se o sabes bem tem dó, que ser só é triste e cru. Não insistas em que és só, tens os patos, os perus e o cão. Sempre é só quem não trocar coração por coração. Resta-nos, pois, aniquilar a solidão e a... Bravo, bravo, muito bem. Cantei bem? Gostaste? Muito. Nem eu sabia que tinhas tanto para me dizer. E ainda não é tudo. Ah, não. É tão demais. Sentem-se no sofá. Então, não ouviram? Sentem-se no sofá. Eu fico entre os dois. Acha que lhe obedeça? Eu acho. Agora também tenho curiosidade de ouvir. Pronto. Estamos bem assim? Muito bem. Sabe, Anita, falta o Miguel para ser feliz. Não. O que é? Uma noiva. Então, não tem nada que dizer um ao outro? Queres tu que a gente fale? Tu e ele? De que há de ser? De amor. Miguel, pelo amor de Deus, rale com o seu boneco. Ouve lá, ó meu Pateta. Tens medo de lhe fazer a corte? Pateta, eu... parece-me que estás a abusar. Pateta, sim. Tu sabes o que eu faria se estivesse a sós com uma rapariga tão bonita. Tenho medo das ideias dele. É muito atrevido. Anda, Palerma. Aproveita agora. Não sabe que ele é um tímido. Que querias tu que ele fizesse? Que casasse contigo. Cale-se, seu Mariola. Aí de castigo para não ser atrevido. Anita, não se volte. Não saberia como dizer-lhe. Tenho a certeza que seríamos felizes. Diga-me só uma palavra. Gosta um bocadinho de mim? Faz-me uma pergunta. Bem sabe que gosto de si. E então? Temos que esperar. Muito tempo? Não. Basta apenas que tenha 120 coelhos, 306 galinhas e outro automóvel para lhe chocar os olhos. Parabéns. Parabéns. Sim, senhor, seu Miguel. Lavre lá 200. Este pato que você trouxe está-se de tirar um chapéu? Não, não. Está-se de tirar mais outro bocado. Ah, não admira. Foi criado por ele. É biberon. Pai, mais criações não são comigo. Eu também estou a comê-lo o mais bem criadamente possível. Oh, Luís XV. E agora por isso... eu ergo a minha taça para felicitar a menina pequenina
desejando que este dia se repita por muitos anos. E o Paco também. E englobando no meu brinde o Sr. Carlos, faço votos pela sua saúde e peço a Deus que... Que o Correio traga notícias da tia Adriana. O Correio? Pois sim. Que o Correio traga notícias da tia Laureana. Tia Adriana. E olha isso. E pipipi. Porra. É ela. A tia. O Carlos Ferreira é aqui? É aqui. Vamos, homem. Então é o tio. Faça favor de assinar aqui. Um momento. Paizinho, até que enfim, é um telegrama. A ordem de pagamento. Assina aqui. Deixa ver, deixa ver. Uma carga. Calma, paizinho. Talvez uma pena. Isso, uma pena nem que seja de pato. Deixa ver. Muito obrigado, menino. Deus. Mas não é possível. Más notícias. Que é isso, papá? Que tens tu? O telegrama é dela, da tia Adriana. Oh! Mas depressa, dê-me água. Pronto, pronto. Mas isto é vinho, seu idiota. Vinho? Pois era, era. Mas que dia do telegrama? Toma, com licença. Eu leio. Chego sexta-feira 13, avião Pané. Ansiosa a ver toda a família, beijos aos pequenos. Ótima saúde, Adriana. Sexta-feira 13. Que fatalidade. Fatalidade? Pelo contrário. A tia Adriana vem mesmo na altura de nos tirar de embaraço. Se é o que te parece. Estamos perdidos. É boa. Eu nunca julguei que uma tia fizesse tanto estrago. Não faça caso. São exageros do pai. Exageros do pai, exageros do pai. Soubesses, compreendo, que os hóspedes trazem sempre despesa. Preocupa-o a ideia do dinheiro que vai gastar. Não diga asneiras. O que me preocupa não é o dinheiro que vou gastar, é o dinheiro que já gastei. Ora então, muito boa noite. Boa noite. Boa noite. Olha que rico cheirinho. Estavam a jantar? Estava. Belo. Antes de mais nada, Carlinhos, trago-te uma boa notícia. Mas é por um, não é? É pato. Pato? É a minha especialidade. Pois é verdade, uma boa notícia, possível no banco, mas eu depois te conto. Com azeitonas, não é? É servido. Não te ensinava, mas já agora quero festejar o acontecimento. Pois é, como lhe digo, fui ao banco. Fui ao banco e a coisa está muito bem encaminhada. A ordem já chegou. Mas como os papéis estão em desordem, eles não dão o recheio. O dinheiro, quer o senhor dizer? Não, o recheio do pato é que está uma coisa magnífica. Não dão ordem para entregar a guarda, percebe? Mas o dinheiro já cá está. Falei com o diretor. Sim. Vem em cheque. Digo-lhes então mais. Mais? Sim, mais um bocadinho que está magnífico. Mas quem foi que fez este pato digno de Vatel? Fui eu. Ah, sim? Pois fica aprovado em patologia. Mas há mais. Eu fiz os meus cálculos astrológicos. Hoje é dia 8. O cheque chega amanhã. Vem a 9. E parece-me que não podia vir mais depressa. E agora festejemos a chegada. À saúde. O que é que vocês têm? Estão todos com cara de caso. É que chegou agora a ordem de pagamento. Para a lei. Percebo, estão comovidos. Pequenos, Paner, Adriano. Por esta agora é que eu não esperava este. Maldito telegrama. Há aqui uma coisa que me faz muita confusão. O que querá ela dizer com beijos aos pequenos? Aos pequenos? Será piada à banca francesa? Mas, eu sei lá. Talvez engano do telégrafo. Mas quem foi que a manda ouvir? Isto vai ser o fim do mundo. É a tia atómica. Mas, por amor de Deus, paizinho, explica-te. Sim, sim, tens razão. É melhor explicar. Dizer tudo. Isso, explica enquanto eu acabo o pato. Se é particular, eu retiro-me. Por amor de Deus, Miguel, deixe-se estar. Mas que há, paizinho? Que mistérios são esses? Não são mistérios. São 20 anos de mentiras, minha filha. A tia Adriana ignora a situação a que chegamos. Imagina que estou nadando em dinheiro. Tenho uma fábrica de gelo de conserva, que vivo num palácio. Num palácio? E então? E então? Como queria por força ter uma fotografia da nossa casa, eu, para aguentar a mentira,
Mandei-lhe uma do Palácio de Queluz. Oh, paizinho, tu fizeste isso. Parece impossível. Parece impossível, mas é verdade. Mas a culpa foi do Elias. Pudera, querias fazer de rico e mandavas-lhe das necessidades. Eu não percebo nada de psicologia, mas... E ela acreditou? Tanto acreditou que lhe abriu um crédito de 200 contos. Ora, está. 200 contos? 200 contos? Mas para que é que foi tanto dinheiro? Outra ideia do Elias. Disse-me que era para uma fábrica de botões. E que fizeram aos 200 contos? Ora, habituaram-se com ele. Mas o pior não é isso. Pior? Pior não pode ser. Pode, pode. E a Adriana ignora que eu e a tua mãe vivemos separados há 20 anos. Ah! E também ainda não sabe que tu és filha única. E então não sou? Não é, não. Tenha paciência. Coisas que acontecem. Não é. Julga que tens mais irmãos. Mais irmãos? Mas eu endoideço. Calma. Calma. Eu explico. O Carlos, coitado, sofreu há anos uma grande crise. Eu então tive uma ideia luminosa para lhe aumentar o rendimento. Senhor, eu logo vi. A tia Adriana mandava 5 contos no dia dos anos da Anita. Ora, está-se desde a ver que, anunciando o nascimento de outro filho, eram mais 5 quilos por ano. Está bem ou não está? Oh, pai, e tu fizeste uma coisa dessas? Que queres? O Irias convenceu-me. Andava com a mania de montar um negócio de açúcar artificial. Açúcar artificial? Mas como é que se faz isso? Eu vendo já a receita por 6 escudos. E tu acreditaste nessa introjice? Introjice, não. O açúcar era perfeito. Branco, fininho, tal qual, ou melhor que o verdadeiro. E a 2.000 réis o quilo. A 2.000 réis o quilo? Só tinha um defeito. Não adoçava. Portanto, excelente para diabéticos. E foi tudo por água abaixo. Verdade. Mas eu compensei esse prejuízo com uma nova ideia. Mandámos um telegrama à tia Adriana a dizer que tinham nascido 2 gêmeos. O senhor não é um homem, uma parteira diplomada? E foi assim que te arranjei uma irmã, a Alice. E 2 gêmeos, o Francisco e o Ernesto. E agora? Que pensa fazer? Diz-se que foi equívoco do telégrafo. É capaz de achar graça. Um equívoco que dura há mais de 20 anos. Isso traduzido em escudos foi a sorte grande do Natal. Isto é horrível. Fui um fraco, um tímido. Só me resta uma solução: dar um tiro na cabeça. Alto lá. Tiros é comigo. Eu tomo a responsabilidade de engasopar a velhota. Eu vou lhe dizer... Calce! Não diga nem mais uma palavra. Agora quem fala sou eu. Vocês ainda não mediram a gravidade da situação. Eu adoro a tia Adriana. Foi ela que pagou o colégio onde me eduquei. Tem sido tão extremosa com a família que há mais de 20 anos nos manda dinheiro para mim, para esses tais irmãos que vocês inventaram. Se ela soubesse que, apesar de tanta generosidade, eu tive de ir para o teatro para não morrermos de fome, porque todo o dinheiro que ela mandava era derretido nas mesas de jogo. Morria de desgosto. Esse telegrama revela a sua bondade, o seu amor por nós. O que lhe vão dizer agora? Que não existe família que a exploraram vergonhosamente? Ah, não! Oponho-me com todas as minhas energias. Mas se não há palácio para receber... Inventa-se! E os teus irmãos? Improvisam! Bravo, bravo, assim é que é falar. O senhor Calce. E a tua mãe? Tem de voltar para casa. Isso é uma loucura, Annie. Não podemos fazer outra coisa. Vamos mentir todos, mas agora por amor dela. Fingiremos o que não somos. Viveremos num palácio. Apresentar-lhe-emos uns irmãos que não existem. Só para não aferir naquilo que ela tem na melhor conta. O amor da família. E nunca mais se desfaz o equívoco? É o desfazes. Estás maluquinho. Ah, mas desfaço eu. Quando se for embora, escrevo-lhe uma carta a contar tudo, tintim por tintim. E se ela se demora em Lisboa? Não creio. Mas se assim for, paciência. Enquanto aqui estiver, mentiremos generosamente para lhe evitar uma grande decepção. Nesse caso, dê-me licença que mais uma vez eu lhes presto o meu auxílio. Não, o senhor não. Então quem há de inventar as mentiras? E não vão ser tão poucas como isso. É claro, tenho que ser um especialista. Bem, vamos por partes. O que se faz, Alice? A tua irmã... Eu sei lá. Saiu. Alice morreu ano passado com um ataque de bexigas doidas. E não se disse nada à tia para não a afligir. Não está mal, já é uma a menos. E os gêmeos? Sim. Francisco e Ernesto. Sim. Francisco e Ernesto. Um já eu tenho. Será o Miguel. Acha bem? Que a Anitta acha. Eu por ela faço tudo.
Obrigada, Miguel. E o outro? O outro? Ah, o outro, não se preocupem. Já arranjaremos maneira de o matar. É verdade. E a tua mãe? Esse assunto é que o pai tem que resolver. Mata-se ou quê? Creio que ela por mim fará tudo. Pronto, está o caso armado. E agora vamos ao pato quando não esfria. Mas esperem lá, falta mais importante. Que é? Que é? A casa. Ai, é verdade, a casa. E o caso é que não podemos receber a tia Adriana aqui neste pardieiro. Pois olha, filho, eles do Palácio de Queluz não emprestam com certeza. Pois se não emprestam, pior para si. A casa é consigo. Comigo? É como lhe digo. O senhor não arrastou meu pai para esta embrulhada. Agora arranje-se como puder. O senhor Elias até é capaz de arranjar a casa dos bicos. Mais bicudo do que isto não me podiam arranjar. Está à prova a sua inventiva. Tem 24 horas para nos arranjar uma casa. Bem, seja o que Deus quiser. Ainda não sei como, mas o que lhe garanto é que amanhã terá um palacete. Um palacete? Oh, Eliasinho, vê lá o que vais fazer. O meu chapéu. Desta vez, quem ganha o prémio Nobel sou eu. Ó, Santinho, não diga que o intrujando, que isto aqui é uma casa séria, ouviu? É séria e é, mas eu tenho a minha mulher na cama. A lagosta já não estava boa. Se calhar quem não estava boa era a sua mulher. Veja lá como fala, sua malcriada. Precisa de alguma coisa, Francisca? Não há novidade. Foi a esposa deste cavalheiro que se deu mal com uma lagosta. Naturalmente comeu-a com casca e tudo. Pois já queixaram à intendência. O que é que ele diz? Deixa lá desabafarem. Há quem diga coisas piores. Vês como eu podia ser útil ao teu lado? Tu? Nunca o foste? E agora, filho? Já estás velho para te emendares. Enganas-te, Francisca. Sou outro. Ainda podíamos ser muito felizes. Não acredito. Bem, sabes que só voltaria para casa se mudasses de vida. Mas isso já lá não vai nem com penicilina. Pois, Francisca, eu venho aqui justamente para te pedir que voltes para o pé de nós. Essa agora. É assim uma espécie de pedido de casamento? Não, é a Anitta, a nossa filha, que te manda pedir. A Anitta? E por que não veio ela? Porque me quis castigar. Bem, deixa-te lá de mistérios e desembucha. Afinal, o que é que vocês querem de mim? Olha, Francisca, vou contar-te tudo. Enche-te de paciência porque vais ter muito que ouvir. Faz-me um favor, diz-me se o avião da Paner do Brasil vem à tabela. Os aviões da Paner do Brasil vêm sempre à tabela. Já está no ar. Se lhe parece, não é de estar. Senhor Gir, vai aterrar agora. Agora? Aterrado viu há mais de 8 dias. Atenção, vivo Rio de Recife e da Serra acaba de aterrar o avião da Paner do Brasil. Attention, please, from Rio. Mais nova, oh, quase que não te reconhecia. As aparências iludem. Ai, muito mal do meu fígado. Sim. Mas... E não tiveste medo de ir tão longe de avião? Os aviões da Paner do Brasil, ninguém tem medo. Os brasileiros são tão amáveis que as viagens tornam-se deliciosas. Olha, e quando voltas para o Brasil? Sabes que por cá também faz muito calor. Ai, está muito mudado. Oh, mas basta este sol. Este lindo céu azul para ficar novinha em folha. O que é pena é que seja por pouco tempo. Sim. Sim. Venho de fugida. Não posso abandonar os negócios. Quem o céu não vê... Certamente. Vai pegar um táxi. Táxi? Táxi. Então o teu carro. O carro? É. Ah, o meu carro não veio. Ficou de cama com febre. De cama? O carro, quer dizer, o chofer. É? Volta e meia, um deles está empanado. Nós andamos sempre a pé. A pé? Que horror! Qual é? Que temos bons pneus. Thank you.
Este é o nosso mordomo, o Elias. Elias da Silveira e Paiva, Serou de Linhares de Runa e Barbante. Um grande nome. Parece um do monarca. Quase. O Elias é mais do que o mordomo, é quase um amigo. Muito prazer. Querida tia, seja bem-vinda. Esta qual é? A Anitta. Como estás linda. É a tua melhor obra, Carlos. Nunca mais farás nada que se compare com isto. Também me parece. E então agora que já vou para dentro. Ora, viva! Viva a senhora, minha cunhada. Francisca, a minha mulher. Está tal qual a última fotografia. E já lá vão 5 anos. Ai, a mana também está famosa. Nem parece que vem tão longe. Mas não. Entra, entra. Por aqui, minha senhora, tenha a bondade. Oh, mas isto é uma maravilha. Então, mana, não faça pouco da miséria. Ah, este carro. Sempre com a mania das grandezas. Mas senta-te, senta-te. Deves vir fatigada. Ah, se tu parece, do Brasil até aqui. Minha senhora. Fiquem sabendo que eu não quero cerimónias comigo, hein? Quero ser tratada americana. Ok. A tia, desculpar a recepção, mas o seu telegrama veio tão tarde. Ah, sim? Tardíssimo. Quase não tivemos tempo para nada. Tia Adriana, chegou bem? Muito obrigado. Este é... Um dos gêmeos. O Mimi. O Francisco. Ah, disseste Mimi? É, que a gente em pequeno chamava-lhe o Mimi. Mas agora é um homem, parece mal. Parece estúpido, não é? É curioso. Não se parece nada contigo, nem com a mãe. Em compensação, o outro gêmeo parece com os dois. Daqui para cima é a mãe, daqui para baixo é o pai. Ai, ai, que foi? Parece que tinha um eco cá dentro. Pai, ai. Eu às vezes tenho disto. Ficou-lhe do sarampo. Hás de ser sempre o mesmo. Ias partindo a jarra. E era pena. Foi feita na tua fábrica, não? Na minha fábrica? Qual fábrica? Então não me disseste que tinhas entrado para uma fábrica de vidro? De vidro? Ah, sim. Eu fui convidado. Quer dizer, convidado. Mas não, não aceitei, não. Pois eu julgava que eu tivesse entrado para a Marinha. Com esta idade? Eu de mais a mais enjoo. Para a Marinha Grande. Pai, vinho a fábrica. Ah, que disparate. Para a Marinha Terrestre. Não, não. Andei a navegar por outras indústrias. Fiz cerâmica. Muita cerâmica. Isso é verdade. Eu não tenho feito outra coisa. Boa tarde, minha senhora. Posso servir o chá, menina? Deixe-lhe o Nilo, eu sirvo. Olha, esse serviço é fabrico nosso. Ah, sim? Bem bonito. A tia que toma, chá simples ou com leite? Hoje vou atraiçoar a minha dieta. Chá simples e muito forte. Pode, vossa licença, tomar à sua vontade. Eu longo um xing ponchon. Não lhe pode fazer mal. Já vinha para a Europa nas caravelas inglesas do século XV. Será melhor que o Ceilão? Melhor que o Ceilão? Sei lá. Talvez sim. É questão do paladar mais ou menos raffiné. Já vejo que é conhecedor. Ai, o Elias conhece tudo. Chás, vidros, louças, é com ele. Tem sido o nosso melhor colaborador. Faz-se o que se pode. Pois eu gostava de fabricar um objeto deste. É ao fogo, não é? É o fogo, é. Depois, é claro, deixa-se esfriar. Mas quem sabe disso a fundo é o Elias, que já esteve na nossa fábrica. Titia, não quero um bolinho. Espera, meu amor, deixa-me ouvir a explicação que me interessa muito. Ora, então, diga lá. Eu peço desculpa, mas quem deve explicar é o Sr. Carlos, que é o fabricante. Não, não. Tu sabes colorir as frases com mais pitoresco. E nisto de louça, o colorido é tudo. No fundo é simples. Amassa-se a porcelana, mete-se tudo em formas previamente untadas e introduz-se no forno. É como o pão de ló. Depois parte-se em fatias. Em fatias? Eu disse fatias. Ah, sim, em fatias. É um termo técnico. Isto é, separam-se as xícaras dos pires e então é que se põem as asas. E elas aí vão em bando por esse mundo fora. Ao serviço do 5 o'clock tea, que aqui por acaso é o 5 o'clock tea. Este Elias é um poeta. É um poeta cerâmico, loiça fina. Bem, já percebi pela explicação que se trata de um segredo profissional que não pretendo desvendar. Contente-me em saborear um chá delicioso por uma xícara que é obra da família. Já não é pouco. De indústria nacional e da mais fina. Tudo quanto há de mais fino e de mais nacional. E Adriana, uma sanduíche? Não, obrigado.
Tome, Elias. Cuidado, não se parta essa preciosidade. E de indústria nacional. Deus os defenda. Então é que era um bonito serviço. Mas, afinal, ainda não estamos todos. Alice. Alice? Ah, naturalmente ainda não veio da escola. Porquê é que vocês se calam? O que aconteceu à Alice? Ah, sim, a Alice. Desculpa não te termos dito, mas a Alice, que Deus haja. Que Deus haja? Quê? Morreu? Completamente. Pobre mano. Então, Francisco, já sabes que a mamã não pode ouvir falar-me estas coisas. Pobre filha. Então. É preciso ter ânimo para suportar os golpes do destino. E nós que estávamos com medo de te dizer. Ah, mas tu és corajosa. Ah, sim. Então melhor é dizer-lhe tudo, não acha? Não digam mais nada. Por amor de Deus. Mas há mais alguma coisa? Ah, sim, tia. O Ernesto morreu. O Ernesto? Impossível. Isto é, morreu, não é bem assim. Olha, antes tivesse morrido. Assim foi pior, muito pior. Já lá vai um ano e parece que foi ontem. Um ano? Ora, espera. Mas tu há uns meses mandaste-me pedir dinheiro para ele acabar o curso. Eu mandei? Perdão, quem mandou fui eu. 10.000 cruzeiros. Oh, papá, tu fizeste isso. Olha, palavra de honra que não me lembrava. O Carlos foi sempre muito esquecido. Mas tem piorado muito nestes últimos anos. Vossas Excelências, permitem-me uma modesta opinião. Fale, Elias. Ele é como se fosse da família. Como a Vossa Excelência sabe, há duas espécies de morte. A física, propriamente, e a moral. Mas, mãe, então morreu ou não morreu? Para nós, morreu. Já não pertence à família. Mas vocês explicam-se ou não de uma vez para sempre? Se Vossa Excelência me permite, como não sou da família, talvez seja o mais indicado para explicar. Pois, desabafo, estou ansiosa por saber. O senhor Silvestre, meu amo... Ernesto Elias. Perdão. Começou a embargar-me a voz. O senhor Ernesto caiu na mais completa desgraça, desonrando o nome da família de uma maneira infamante. Ah, oh, mas conte, como foi? Como foi? Matou uma velha... Basta, Elias, isso não se diz assim. Mas perdão, queria dizer que o senhor Ernesto matou uma velha tradição desta casa. A honra acima de tudo. Foi a chamada ovelha ranhosa neste rebanho familiar. Um dia, numerosa cavalgada... Bem, agora contei o resto. O Elias pode retirar-se. Há coisas que devem ser tratadas só em família. Acho muito bem. Agora vê lá como é que te explicas. Um homem desembucha. O Ernesto, desde criança, que era um homem de maus instintos. Aos 9 anos, vendeu a dentadura postiça do papá. Estive 3 dias a farinha Nestlé. Aos 14 anos, com outros da mesma idade, roubou a caixa de uma mercearia. Quanto dinheiro? Não, foi uma caixa de bolachas. Mas comeu-a toda. E veja o instinto. O papá pô-lo numa oficina. Mas ele não queria trabalhar porque é um autêntico mandrião. Mas a quem sairá ele assim? Mandrião? Não sei lá. Mas um dia eu, na oficina, um dia empenhou a ferramenta toda e, como é natural, foi parar à cadeia. Que horror! Basta! Não estejam a mortificar a tia Adriana com esse sudário de misérias. Não. Eu quero saber tudo. Antes de mais nada, a verdade. Toda a verdade. Então diz-lhe quanto eu gastei no ano em que ele esteve na cadeia. Papá vendeu a fábrica, a mamãe empenhou as joias, tudo para pagar ao patrão. Mais 200 contos. Muito mais. Oh. Então a ferramenta que ele roubou valia tanto dinheiro. Não, mas é que ele roubou a ferramenta para arrombar o cofre da oficina. Um sobrinho meu a arrombar cofre. A mana sabe lá. Ele tem tanta força que é capaz de deitar uma casa abaixo. E deitou uma casa. Uma fábrica com chaminé e tudo. Tanto assim que se fez lutador profissional. Lutador? Ao menos valha-nos isso. Ah, mas é um lutador real, daqueles que se batem só pelo dinheiro. Imagina que vergonha. Por dinheiro. Isso é que eu não lhe perdoo. Mas como gasta ele esse dinheiro? Ora, só bebe aguardente, passa a vida embriagado. Olhem, a última proeza dele foi há dias. Apanhou tal bebedeira que quebrou o pescoço a outro lutador. Pobre homem. Deixa 3 filhos, 2 mulheres. Duas mulheres? Uhum. A esposa e a irmã. Pois sim, senhor. Mal sabia eu que o nome da família andava por aí nos cartazes de circo. Ah, não, ele teve bom senso de arranjar um nome suposto.
Lá naquele meio é conhecido pela Pantera Negra. É uma fera. Pobre Carlos. Pobre Francisco, o que vocês devem ter sofrido. Bem, agora que a tia Adriana já sabe tudo, não falemos mais nisso. Vamos tomar a... Isso, vamos tomar a... Senhora Dona Adriana, as malas de Vossa Excelência já chegaram e estão no seu quarto. Está bem, Elias, vou já. É lá. Por que é que vocês numeraram tudo cá em casa? Nós? Numeramos o quê? Olha, esta poltrona é o número 47. E esta caixa é o 152. É boa. Esta mesinha é o 134. Tem graça. Esta cadeira é o 22. Oh, e o piano é o 28. Eu nunca tinha dado por isto. Nem eu. O quê? Perdoe, Vossas Excelências. Fui eu que há dias resolvi fazer o inventário de toda a mobília. Compreende, desde que admitimos pessoal novo e depois há por aí tanta ladroeira, tanta falta de seriedade. Pois quê? Tinham medo que as criadas roubassem o piano ou o frigideiro. Sabe-se lá. Olha que há gente capaz de tudo. Isto que tu aqui vês pode desaparecer de um momento para o outro. Cruzes, canhoto, o diabo seja surdo. Vamos, tia. Naturalmente, ainda quero descansar um bocadinho antes de jantar. Vamos, vamos. Até logo. Adeus, tiazinha. Às ordens de Vossa Excelência. Libra, já não podia mais. O que queres dizer? Explica-te depressa quando não me ouindo. Calma, muita calma, que isto não vai assim. Vamos para ali. Conta-me à pressa. Que casa é esta? E como conseguiste arranjá-la? Calma, calma. Não te assaralhopes. Não haverá perigo de intervir a polícia. Sosseguem. Evidentemente que uma casa mobilada e de graça não é coisa que se arranja assim de pé para a mão por meios absolutamente legais. É óbvio. É limoeiro para certa. Mas então como foi? Eu vou dizer-te a verdade. Conheces o Leitão, aquele meu amigo que compra e vende casas e tem uma loja de antiguidades? Não conheço outra coisa. É um águia que sabe do seu ofício e está cheio dele. Mas é, é isso mesmo. Logo, por sorte, tinha esta casa para vender e o recheio para leilão. Falei-lhe na tia Adriana, disse-lhe quem era, uma viúva riquíssima, que era capaz de gostar da casa e acabar por ficar com isto tudo. Mas para isso tinha que conceder a casa durante 8 dias. E se deu? Como vês, durante 8 dias, és o dono deste palacete. Palavra de honra. Palavra de honra. Então não há perigo de irmos parar ao Torel. Durante 8 dias podemos estar descansados. E depois? Depois é o diabo. Ao 9º dia comecem a fazer o leilão do recheio. Ah, por isso está tudo numerado. Sim, por hora são tudo etiquetas. Mas se a velha se lembra de ficar mais 8 dias, acabam-se as etiquetas e põem-nos na rua. Enfim, temos uma semana para respirar, o que já não é nada mau. Paizinho! Olha que bonito! Deu-me a tia Adriana! Bonito e bom! Que lindo presente! Colares da viúva, até engarrafado, é um lindo presente. Querida tia, é amorosa! Ainda bem que veio! Sim, sim, mas agora o que é preciso é que se vá embora e o mais depressa possível. Ah, não vai, não! Está encantada com a família. Diz que não vai a Vichy e que fica connosco 2 ou 3 meses. O quê? Ah? 3 meses! 90 dias pior que uma letra ao aceitante. E o leilão daqui a 8! 8 dias. 3 meses. 8 dias. 3 meses. 8 dias. Mas que é isto? Que dizem eles? Ai, não sei. Eu é que já não digo mais nada. Porque já perdi a fala. 8 dias. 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 8 dias.
Anita, és completamente feliz. Completamente feliz, Miguel. E tu? Não sei. Dá-me um beliscão com toda a força. Um beliscão? Para quê? Para ter a certeza que estou bem acordado. Miguel, então não me ouves? Não me vês aqui junto de ti? Ah, esse era sempre o meu sonho. Mas quando acordava, via-te desaparecer como a princesa dos contos de fadas. Mas agora verás que nunca mais desapareço. Quebrou-se o encanto e serei do meu príncipe por toda a vida. Por toda a vida. E que pena que ela seja uma só, que não vai chegar para o que eu tenho cá no meu programa. Ah, tens então um programa? Que não pode ser alterado nem por qualquer motivo imprevisto. E qual é o primeiro número desse programa? O costume, a sinfonia, música celestial, adagio, moderato, allegro... Ma non troppo. Allegro vivace. A Vossa Excelência. Bom dia, Elias. Então, como passou a noite? Bem? Lindamente. Toda de um sono. Não calculo a minha alegria quando abri os olhos e vi que estava em Portugal. Em Portugal e junto da família. Sobretudo quando a família é tão unida como a nossa. Lá, isso é verdade. Esposos unidos, pais e filhos unidos, irmãos unidos... Como raramente tenho visto. Ainda há pouco, quando abri a janela do meu quarto... Vi o Francisco e a Anita a beijarem-se com uma ternura que eu até comovia. Que o Francisco e a Anita a beijarem-se? Ai, o grande tratante! Que dizes tu a isto? Então, Sr. Carlos, são irmãos? Se eles são irmãos, é natural. É. É uma grande pouca vergonha. Ora, deixa estar que eu te trato da saúde. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia, Titi! Bom dia, papá! Amor, papá! Com que então, Sr. Mariola, foi passear de bicicleta e não me convidou. O seu papá também anda de bicicleta. Ando, ando. E um dia até sou capaz de correr contigo. Sabem, tenho estado a pensar no pobre Ernesto. Qual Ernesto? O teu defunto marido? O teu filho? O meu filho. No gêmeo. No gêmeo? Sim. Ah! Não sai do pensamento. Fiz-me tanta impressão que vocês me contaram que me decidi a falar com ele. Tu falaste com ele? Não há nada a fazer. Quero vê-lo. Vê-lo só se for em fotografia. Mas que ideia foi essa agora, mana? Acho que o Ernesto deve voltar para a casa de seus pais. Voltar para aqui? Nem penses nisso, Adriana. Nós nem sabemos onde ele mora. Isso não importa. Contrata-se um detetive particular... E ele aparece de um momento para o outro. Isso é lá no Brasil. Aqui os detetives não descobrem nada. Perdão, minha senhora, mas a polícia nesta altura seria um mecatombe. Não sei porquê. Porque o Ernesto era capaz de a matar. Não tenho medo. Mas temos nós, tia. Oh, mana, eu peço-lhe que desista dessa ideia. Não, Francisca. Hei de vê-lo e falar com ele. No final de contas, é teu filho e meu sobrinho. Não posso deixar cair na lama um homem que usa o nosso nome. Não usa, não. É o Pantera Negra. E, além disso, ninguém sabe onde para. Se Vossas Excelências me permitem, eu sei onde se encontra o Sr. Ernesto. E se Vossa Excelência desejar, amanhã à noite levá-la-ei ao antro, onde ele arrasta uma vida de miséria e de vacidão. Então, está na hora. Não devem tardar. Espera. Para um táxi. São eles. Vai para outro lugar. Ora, pá! Eles aí vêm. Eles aí vêm.
isso agora é como se fosse a sério, hein? Tu vê lá. Tem cuidado que não mates o rapaz. Esteja a descansar. Com atenção. Afirma essa garganta. Vá lá. Cuidado. Vamos. Vamos a isso. E aqui? É sim, minha senhora. Oh, meu Deus. Bem, vamos. Lá está ele. É aquele. Na vida de uma pessoa depende em tudo só do fado. Se o fado é bom, vida sua. Se é mau, caímos. Meu fado foi ver ti ficar presa por vir baixeza na garra dos desejos. Deixa a ouvir a sereia. E agora não posso nem que queira achar maneira de não sentir teus beijos. E agora não posso nem que queira e achar maneira de não sentir de beijo. Ernesto. Ernesto! O que é que você quer? Não é, amor! Estás lá a morder! O senhor Ernesto não me conhece? Eu não, e tu? Sou Elias! Não se lembra de mim, seu velho mordomo! Ah, sim, agora! Então, pagas ou bebes? Isso depois! Está ali a tia Adriana que eu quero ver! Tia, estás garoto! Eu, tias ou Elias! Nunca tive, nem quero. Mas faz muito mal. Não se lembra da tia Adriana do Brasil? Epá, ele tem uma tia no Brasil. tu estás grosso, homem. Eu do Brasil só conheço a cachaça. Vai magoada. Então, senhor Ernesto, isto não se faz ao Elias. Lembre-se, estou quase da família. Eu não tenho família. Morreu toda! Porra! Toda! Eu sou órfão! Ouvi, senhor Elias? Órfão vacinado! Como vê, está completamente perdido. Sou da mesma opinião. E para aquela desgraça. Aquilo tudo e não é nada. Só para matar o bicho são 3 garrafas. 3 garrafas? E depois? Depois de matar o bicho, mata um homem com a mesma facilidade. Que pavor! Vamos embora. Ai, falta-me o ar. Veja lá se lhe falta mais alguma coisa, que isto aqui não é de confiança. Ai, vamos, vamos, senhor Elias, vamos embora. Alto! Tatuado, temos... Ah! E então temos visitas, hã? Calha bem, porque hoje vai haver festa. Ah, sim? Então, com licença, que nós não fomos convidados. Daqui não sai ninguém. Quem foi que disse? Digo eu! É, tu. Anda daí que temos que conversar. Não, contigo nunca. Mal, mal. Ou vens ou eu vou lá buscar-te. Até que seja capaz. Vamos ver. Thank you.
mimo. Parabéns, Miguelzinho. Parecia mesmo a sério. Pois é. Mais sério que isto, só na morte. Entre. Vossa Excelência, dá-me licença. Entre e feche a porta. Às ordens de Vossa Excelência. Mandei-o chamar para lhe pedir um esclarecimento. Estou pronto a esclarecer o que Vossa Excelência ordenar. Mas antes disso, desejava saber a sua opinião sobre o caminho a seguir com respeito ao meu sobrinho. É a sua opinião que só agora me permito dar, porque Vossa Excelência isso me autoriza, é que não há nada a fazer. O Sr. Ernesto está completamente perdido. Perdido? Acha que sim? É o tipo vulgar das almas fracas, impotentes para reagirem aos impulsos do destino adverso. Não é, por exemplo, o meu caso, que apesar de todas as vicissitudes, tenho sabido manter a minha linha de nobreza ancestral, mesmo oculta sobre as vestes de um simples mordomo. Perdão, disse oculta, mas não tanto que escapasse à minha observação. Seu porte, suas maneiras, sua linguagem. Sim, minha senhora, confesso. Foi a necessidade que me obrigou a este pesado disfarce. E digo pesado porque Vossa Excelência deve calcular quanto me custará servir pessoas de um outro nível, outros processos, outra mentalidade. Compreendo muito bem, meu caro senhor. Eu fui educado nos princípios severos da nobreza de casta. A verdade acima de tudo. A lealdade à frente de tudo. A dignidade, enfim, sobre tudo. Quero sentar-se, Sr. Elias de Brabant. Mas qual foi o motivo de tão grande transformação? A história é simples. A minha ascendência paterna remonta aos reis visigodos. O trisavô do meu pai teve uma tenda. Oh, era comerciante? Não, uma tenda de campanha em Alcácer Quibir. Minha mãe, de origem italiana, tinha papas na linhagem. Que nobreza! No nosso escudo havia a Cruz de Malta, a Cruz de Carlos Magno e a Cruz das Cruzadas. Três cruzes? Autêntico sangue azul. Genuíno. Vieram as guerras e os saques e fomos despojados de tudo. Um dia, acordei órfão e pobre. Experimentei todas as profissões e conheci a ingratidão dos homens. Mas não a das mulheres. É solteiro, Sr. Elias? Completamente. Meu pai também era. Seu pai também era solteiro? Perdão, meu pai era da opinião que só deviam casar-se os homens ricos. Daí, o viver sempre sozinho. Até me chamavam, entre a nobreza, o Dom Solidão. Uma pergunta. Não me interessaria desempenhar... Desempenhar era todo o meu empenho. Como direi, um lugar de mando, de direção de uma grande propriedade agrícola. A agricultura foi sempre o meu sonho dourado. Se eu tivesse capital, eu punha em prática o meu grande invento. O trigo sintético. É uma combinação do azoto e extrato de fósforo que produz a gramínea ersatz. Seria o mesmo que semear libras em ouro. Não. Trigo sintético não me diz nada. Quer dizer que por aí não fazemos farinha. Ainda se fosse açúcar, talvez me interessasse. Açúcar? Mas isso ainda com mais facilidade. Pela transformação dos amidos em sacarose e o desdobramento do potássio alcalino em fécula sacarina. Isto é com uns 300 contos e tal e... Bem... Depois falaremos nisso. Agora é preciso resolver este problema da família. Este é que nem quimicamente se resolve. Três toques. É comigo. São horas de servir o café. Volto à minha condição de mordomo. Eu também deixo. Deixemos ambos. Com licença, minha senhora. Vá, senhor Elias, vá. E lembre-se que não há mal que sempre dure. Nem bem que se não acabe. Pois vejo contra e amor. Tu lero todo e qualquer sofrimento. Mas
teu desprendimento, porque te quero, não quero, só quero é que tu sejas só meu, pois considero que não há mais do que um céu e desespero, presa de fundo receio, que a força com que te quero, nem sei, amor, se te odeio. Bravo! Bonita canção! Onde aprendeste? Cantava no teatro. Era um sucesso todas as noites. No teatro? Sim, no teatro lá do colégio. Colégio? Pois era. De vez em quando dávamos récitas. Pelo Natal, pela Páscoa, pelo Carnaval. Ah, sim. Agora compreendo. Então, que pensavas tu? Sei lá. Tenho tido tantas surpresas. Depois do que se passou ontem à noite com o Ernesto, já nada me admira. Não penses mais nesse desgraçado. Faça de conta que ele não existe, tia. Isso é bom de dizer. Mas quem viu o teu irmão e o meu sobrinho? Como nós ouvimos. Aquela caverna de malfeitor, completamente embriagado. Uma verdadeira ruína humana. Não pode esquecer. Horrível, horrível. Mas há ainda uma coisa que eu não percebo. Como é que um rapaz com aquele físico pode ser um lutador? Ah, isso pode. É dos leves. Chamado o peso mosca. Porém, vossa excelência, que na luta há três categorias. O bruto, o médio e o moscatel. Não é possível. Com certeza que deve lhe dar pancada de todos. Enganas-te. Parece uma enguia. Não há maneira de o agarrarem. Além disso, nunca apanha. Justamente porque não tem espaço vital onde caiba um murro. E se nós falássemos de outra coisa, tia? Não. Isto interessa-me muito. Porque, além de tudo mais, cheguei a desconfiar que ali haveria mistificação. Mistificação? Oh, Adriana! Não sei. O Ernesto poderá ser tudo. Poderá ser um músico, um artista, mas um lutador. Não acredito. Ah, não. Ah, é? É sim, tia. Não acredito. É, mana. Vossas Excelências, permitem-me. Diga, Elias, diga. Eu sou um velho amador da luta e amigo pessoal de vários campeões. Tenho visto um Sr. Ernesto combater muitas vezes e posso afirmar, não desfazendo na paternidade, que no ringue ele é um touro. Um touro! Eu podia amarrar a Vossas Excelências, podia narrar a Vossas Excelências alguns episódios notáveis a que assisti. Então conta. Conta para ver se a convences. É inútil. Eu só me convenço quando vir o Ernesto lutar. Lutar? Não. Isso é impossível. Impossível não é. Acho até facílimo. E se Vossa Excelência deseja ver o seu sobrinho lutar, ele combate depois da manhã no estádio do Parque Mayer. Você mente. Não combate, não, senhora. Este homem está maluco. Perdão? Eu vi no jornal. Ah, então é verdade. É mentira, já disse. O Ernesto não combate. Mas tem? Não temos. Talvez combate. Ah, também acha que sim. Se Vossa Excelência deseja assistir, eu posso comprar os bilhetes. Não há bilhetes. Também vi no jornal. Lutação esgotada. Senhor Carlos, estão lá fora uns homens que trazem os instrumentos de música. Instrumento? Isso é engano. Não são para cá. São, são. Espera. São para o leilão. Leilão? Eu disse leilão. Para o leitão. Foi confusão. Leitão. Leitão. Manda assar. Ou manda entrar. Esqueci-me de dizer que o Sr. Saramago, o amigo do Sr. Leitão... Está bem, Elias, não diga mais. Sabes, Adriana, era uma surpresa que eu queria fazer-te, mas estragaram tudo. São os instrumentos que eu comprei num leilão para fazermos uns concertos à noite. Como sei que gostas de música. Obrigada pela intenção. Faça um favor. Ponha ali com cuidado, hein? Deixa cá ver isso. Oh, que belo saxofone! Ei, o que aí vai? Gastaste uma fortuna. Foi um saldo. Eram da Filarmónica Paz e Harmonia. Mas houve lá uma desarmonia e paz, venderam tudo. Tu em tempos eras um bom músico. Ainda te lembras? Essas coisas não esquecem nunca. E notas é com ele. O caso é ter de um dia estirar. Preciso mais alguma coisa? Não, está tudo muito bem. Boa tarde. Boa tarde, muito obrigado. Boa tarde, muito obrigado.
saxofone. Ah, e o Elias também. Tocam todos, senão para que queria os instrumentos? Eles tocam todos realmente. Pela parte que me toca, devo dizer a Vossa Excelência que fui membro da Xalanga Real e contrabaixo no Real Teatro de São Carlos. Mais realmente do que isto, não é possível. Mas o melhor é tocar qualquer coisa, senão a tia não acredita. Nada mais fácil. Lembram-se do Noturno de Chopin? É isto? Ora, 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 isto é Dupin. Chopin. Bem, sei, mas Chopin para mim é Dupin. É como quem diz, é pão. Um, dois, três. Assim, então, doce harmonia, não posso deixar de pensar no bem que ficaria aí, junto de vocês, tocando violino, o nosso pobre Ernesto. Não, não e não. Já disse que não combato e não combato mesmo. Seja como for, Miguel, mas tens de combater. Não há outro remédio. A velha já anda desconfiada. E se nos apanha em falso, vai tudo para o abaixo. Pois então, não foi ele que teve a ideia do Ernesto? Agora que sigo mente. Perceba, até acabarem comigo. Nesse caso, prefiro dizer à tia Adriana que o Ernesto morreu outro dia no Calvar e não se fala mais nisso. Sim, e se ela quer ver o cadáver? É mulher para isso. E a mim que me importa? Digo-lhe toda a verdade e pronto. Hã? Nesse caso, quem o mata sou eu. Era uma vez um ventrilo. Agora escolha. Calma, calma. Assim não se resolve nada. O Miguel vai lutar e acabou-se. Mas acabou-se. Devo mesmo considerar-me acabado para sempre. Não me fica um osso inteiro. Hoje os ossos consertam-se com grande facilidade. Quando são os gatos, faz-te um enxerto. Pois do enxerto que eu vou levar só se forem gatos pingados. Mas vamos lá saber. Você é um homem ou não é um homem? Eu sou um homem. Eu não quero ser defunto. Eu desejo viver ainda mais alguns anos. Mas eu garanto que não sucede mal nenhum. Tive uma ideia. Já sei. É uma transfusão de sangue ou uma cadeirinha de rodas. Não, não bate já. Covarde, medroso. Parece que já estou a bater. Estou a bater mesmo. Entre. Então, já está convencido? Qual? Vencido. Vencido ainda antes de combater. E quer este homem casar? Sim, mas quero casar inteiro. A carne já não é muita, se me tiram os ossos fica só o cabelo. Não e não. Ai. E agora, que havemos de dizer à tia Adriana? Sei lá, vai ser uma catástrofe. Deserda-nos, chama-nos intrujões. O que é uma grande calúnia. Miguel. Miguel, eu sei bem que é um grande sacrifício. Mas peço-te, pelo nosso amor, que tu não recuses a ajudar-nos. Está nisso o nosso futuro, a nossa felicidade. Tenho fé em ti, em que tudo há de correr o melhor possível. Acredita? Absolutamente. Tenho confiança em ti. Sim. Que otimismo. Seja, por ti, Anita, farei tudo. Bato-me, ainda que saiba que vou morrer. Ai, ainda bem, É uma lenda. Muito bem. Para seres o Joy Luís, só te falta ser preto. Já estás amarelo. Eu sempre disse que ele era um homem. Homem não, uma pantera. Uma pantera negra. Você não me aleja, rapaz. Nos primeiros minutos, evitam-se o mais possível. Ele não me ataca? Não, esteja descansado. E se atacar é como quem ataca um sapato, não há perigo. Nos últimos 5 minutos, você deixa-se errar e ele acerta-lhe as espadas no chão. Combinado? Combinado. Mas ele que não se esqueça de me torcer os dedos no segundo ronda. Fique descansado. E os carcanhões? Mas estão aqui. Nós somos pessoas sérias.
Sim, sim, mas nunca fiando. Ai! Isto já é a luta. Não, isto é a massagem. Então com mais ternura para eu chegar vivo ao ringue. Ai! Ai! Isto não é nada. Cuidado! Olha que eu sou voluntário. Faço isto por amor. Ah, sim? Ai! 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 Estás pronto? Estou. Estou quase pronto. Está tudo combinado com o Rodrigues. Os primeiros momentos são de esquiva. Ao segundo round, quando ele se inverte de costas, tu torces-lhe o dedo no mínimo, ele cai e tu acertas-lhe as espadas sobre o tapete. Ai! O que foi? Nada. Foi este senhor que assentou as mãozinhas nas espadas. Ah, ah, ah. Rodrigues, estão a chamar-te ao telefone. Vou já. Olá. Sim, sim. Sou eu. És tu, amigo? E como está a tua irmã? O quê? Teve um menino? Sim, sim, vou já. Já, já. João! É. Minha mulher teve um menino. Um rapaz, viado, um rapaz! Parabéns! Obrigado! Parabéns! Mas ouve lá! Ô, Rodrigo! Então, combate! Aí, agora está na hora. Agora é na hora. Amém. Olá. Parece que este chão não está firme. Coragem, espera-te a glória. Ai, credo, não diga isso, que é o nome da enfermeira lá do meu Monte Pio. Em cruz, canhoto. Vai lá, frente. É muito mais forte e mais bruto que o outro. Mas isto é uma burla. Então eu morri com dinheirinho. Ah, o senhor apostou no Rodrigues? Então ficou a ganhar com a troca. O mulato líquido é menos de um passo. Agora vai ver. Vovô, isto vai ser bonito. Eu prefiro não ver. Atenção, atenção. Minhas senhoras e meus senhores, vamos ter a honra de dar começo ao segundo combate desta noite, em que se vão encontrar pela primeira vez os célebres lutadores Ernesto, o Pantera Negra, 49 quilos, 250. E Pepe Rodrigues, mais conhecido pelo quebra-costas, 113 quilos e 50 gramas. Atenção, atenção. Combate em 4 assaltos, de 5 minutos, com intervalo de 2 minutos, dirigido pelo árbitro, o senhor Narciso Linguiça. ...39 quilos e 25 gramas.
Ai, tia Adriana, estou enervadíssima. Não admira, filha. Sempre é teu irmão. Desclassificando Rodrigues por agressão triplicada ao árbitro e declarando o vencedor a Ernesto Pantera. Então, como está o meu sobrinho Francisco? Um pouco melhor. Mas afinal, o que aconteceu?
Não sei, minha senhora. Parece que foi atropelado. Tem umas nódoas negras na cara e um braço ao peito. Era exatamente o que eu pensava. Vossa Excelência não deseja mais nada? Sim. Um táxi à porta daqui a uma hora. Sim, minha senhora. E então, o que disse o homem? Acedeu. Não há nada a fazer. O leilão começa impreterivelmente, palavra do leitão. Hoje às 3. Oh, sim, senhor. Oh. Valeu a pena o meu sacrifício. Mas tu tinhas dito, podiam estar sossegados durante 8 dias. Afinal, no fim de 6 aparece o leilão. O que queres? Foi o Pinho, o sócio do leitão, que resolveu antecipá-lo. O dono disto precisa da massa e quer se ir embora. É outro palitra como nós. Oh, pai, 6 dias já foi um grande favor. E agora o que vamos fazer? Não sei. Parece-me que tive uma grande ideia. Não, não. Se calhar agora tinha que me atirar do elevador de Santa Justa e sem paraquedas. Não quer mais experiências. Olhem para isto. Aqui só há uma solução. É dizer tudo à tia Adriana. Mas a verdade é a pior coisa que se lhe pode dizer. Eu não tenho coragem. Nem eu. Querem ver que ainda é o Ernesto? Não se aflijam. Eu próprio vou tratar disso. Homem quadreca, entretanto vê se arranjas uma saída, uma ideia salvadora. Nesta altura, verdadeiramente salvadora, só há uma. Salve-se quem puder. Olha, vou comprar cigarros. Oi. Espera um momento, Sr. Elias. Entre. Quando a Sra. Dona Adriana descer, avise-me imediatamente. A Sra. Dona Adriana saiu e disse que prevenisse os senhores que só volta depois das 3 horas. O quê? O que diz ela? Santo nome! Repete lá isso. A senhora Dona Adriana saiu e só volta depois das 3 horas. Está bem, pode retirar-se. Mas isto vai ser o fim do mundo. Quando ela voltar, encontrar a casa invadida e o pergoeiro a vender os móveis. Eu vou, mas é fazer as malas para me pôr a andar quanto antes. Está quieta, mulher. Isso também não remedeia nada. Vai ter com o leitão e pede-lhe para adiar o leilão por 24 horas. Mas também não adianta, ainda se fossem 24 meses. É só para nos dar tempo a arranjar outra mentira. Outra mentira? Foge, Miguel, que lá vai o preto. Ou então a contar-lhe toda a verdade. Bem, vou tentar. Espera. Parece-me que tive a melhor ideia de toda a minha vida. Minhas senhoras e meus senhores, está aberto o leilão. Vamos começar por pôr em praça um magnífico piano inglês do século XIX, uma autêntica maravilha, em estado novo, como vossas excelências podem verificar. Quanto oferecem vossas excelências por essa preciosidade? 10 contos. 10 contos. 10 contos o piano. 10 contos e 500. 10 contos e 500. 11 contos. 12 contos. 12 contos e 500. Não dá mais? Agora já não há nada a fazer. Estamos perdidos. Deixa o homem. Até ao lavar dos cestos é vendida. 12 contos. E até ao lavar dos cestos, até ao vender dos pianos. 15 contos. Foi o Elias que nos atrás suou. Há mais de 3 horas sem aparecer. 15 contos. Afinal, tanto sacrifício para ficarmos pior do que estávamos. 15 contos e 500. 20 contos. 20 contos. 20 contos o piano. E ainda mais, vou arrebatar. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Alto! Suspenda! Faça favor de ler. Isto é um truque dos cabeças de pau. Mas nós é que não somos cabeças de turco. Fora! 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 Pode ser. Silêncio, meus senhores. Muito bem. Minhas senhoras e meus senhores, por motivos imprevistos, o leilão já não se efetua.
peço a vossas excelências a fineza de se retirarem. Eu disse não posso ser. É uma grande pouca vergonha. Silêncio! Então, meus senhores, não ouviram? Parece-me que nada mais tem a fazer em minha casa. Minha senhora... Meu caro Elias, quero fazer o favor de acompanhar este senhor. Imediatamente. Por aqui, faça um favor, tenha bondade. Se quiserem outro leilão, há um no cartaz. Tem um comboio às 6 horas, magnífico, ultramoderno. Está-se muito bem. Às ordens. Prazer, às suas ordens. Tem uma linda barba. Minha senhora. Enfim, só. Então, meus bons amigos, não dizem nada. Então... compreendo. Nem podem falar. Então, falo eu. Não lhes vou dizer que tive uma desilusão. Não. Sou prática e não gosto de frases feitas. Quero apenas que saibam que desde que aqui cheguei, percebi logo que pretendiam iludir-me. Isto brada aos céus. Hoje, ao ler no jornal o anúncio do leilão, fui à agência no propósito de desvendar o mistério. Foi lá que encontrei o nosso bom Elias, que, desolado como eu, revoltado contra a vossa ingratidão, me disse sinceramente toda a verdade. Tu disseste a verdade, Elias? Sim, toda a verdade. Fui eu que disse toda a verdade. E se a disse, é porque sou nobre de corpo e alma. E não me sofreu o ânimo ver que este coração de peregrina beleza, que palpitava de afeto e ternura, fosse atingido na sua fibra mais sensível e delicada, o amor da família. Sim, meus senhores, eu fui comparsa nesta avalanche de mentiras, porque o timbre dos meus antepassados era servir com lealdade. E assim, eu fui leal servidor, até que o dever me impôs bater-me por uma dama. Ela era só e indefesa contra uma horda disparada pela ambição. A ambição pelo dinheiro? Nunca. Porque nunca o dinheiro ostentou. A ambição apenas de manter a estima da tia Adriana, a quem não desejavam desiludir na sua passagem meteórica por Lisboa. E então, forjaram quantas piedosas mentiras lhes ditaram os seus acanhados cérebros. E vieram as inquietações, as ânsias, o medo de serem descobertos. Ah, eu bem os aconselhei a que não fizessem tal, mas acabaram por convencer-me que era a única maneira de lhe poupar um terrível desgosto. Senhor juiz, minha senhora, há pois que considerar as circunstâncias atenuantes, que são muitas, que militam em favor dos réus, dos seus parentes. Sobretudo a persistência, a tenacidade e o espírito de sacrifício de que deram provas. E assim está provado que nenhum propósito desonesto havia por debaixo desta, chamemos-lhe assim, mistificação. Oh, isso não! Provada também a fraqueza de Carlos em se deixar arrastar por conselheiros ambiciosos. Provada a inocência pombalina de Francisco e Anita, completamente alheias a tudo quanto se passou antes da chegada da tia Adriana. Provado, por fim, o grande amor de Miguel por Anita, arriscando os ossos e a vida numa luta desigual do mosquito contra o elefante, em que o Anofeles venceu o paquiderme. Eis, portanto, em resumo, uma família de que Vossa Excelência pode orgulhar-se e de cujo sangue eu faria de bom grado uma transfusão para as minhas veias, de aristocrata da velha cepa. Cepa.
Adriana, leio no seu olhar pleno de bondade e perdão a sentença que vai proferir. Tem na sua frente quatro famintos de ternura que imploram a esmola de um sorriso. No vosso regaço há pão e rosas. É este o momento de os distribuir por todos nós. Tenho dito. Confesso que choro de alegria. Eu já estava convencida de que tudo fizeram por bem. Mas foi esta alma nobre e desinteressada, alma do verdadeiro fidalgo, que me fez compreender que a minha missão na vida não estava completa. Assim, quero que a Anita e o Miguel se casem o mais rapidamente possível e que sejam muito, muito felizes. Ofereço-lhes esta moradia como presente de núpcias. Tu, Francisca, voltarás a viver com o teu marido que pode e deve ajudar-te. O Carlos é bom. É, sim, senhora. As más companhias é que o têm perdido. Obrigado, Adriana. Prometo que de hoje em diante seremos como Romeu e Julieta. Tia Adriana, ainda duvido de tanta felicidade. Agora, quer queira, quer não, tem que ser minha tia. Ai, ai, tia. Meu caro Elias, o que tu fizeste é formidável. Espera, espera, que até agora só saíram os prémios pequenos. Ainda falta a sorte grande. Agora só me falta falar de mim. Volto para o Brasil dentro de breves dias. Oh, oh, mas sossega e não vou só. Como preciso de alguém que me ajude, o senhor Elias vai comigo. Ladrão, jogaste no bilhete inteiro. O senhor Elias também vai? Sim, vai. É para fazermos trigo sintético. Perdão, trigo propriamente não é. Desta vez é milho. Milho é que eu vou fazer.